Eu queria explicar para vocês que eu fico enrolando para gravar, porque são os únicos momentos da semana que eu posso ficar com a tarde. E ela fica acelerando para eu gravar. Aí eu fico pausando o vídeo várias vezes, fico voltando. Falo, não, pera. Eu vou fumar. Não, vou fazer tocar café. Make. Eu fico enrolando, vai ficar mais de meia hora com ela. Eu já entendeu? Percebi isso, Ana. Então. Você fica me embaçando. Porque eu quero ficar perto de você, Tati. Eu achei pérolas. Eu vou compartilhar. Eu achei pérolas. É, então. E mostrei para você. Sim. Eu vou provar para vocês que eu e Tati já fomos realmente um casal. É. E já fomos jovens. Muito. 17 anos atrás, né? Carinha de bebê. Ó, tem outra aqui. Fotos muito românticas. Quem será esse, né? Olha só. Dá pra ver? Olha, Tati, dá pra ver meu peito aqui, que pornô. Aniversário de 30 anos. Seu aniversário de 30 anos, viram? Uma festa épica, em que eu não conhecia metade da festa. Ai, tem histórias muito boas dessa festa. É. Né? Não vou contar, não. Depois do vídeo da semana passada, que a gente falou um pouco sobre o trabalho, a gente resolveu fazer mais considerações sobre o trabalho. Porque eu acho que a gente fala coisas e não aprofunda tanto ali, né? A principal coisa que a gente falou e que gostaria de aprofundar nesse vídeo é esse conceito de você não é o seu trabalho. Eu e a Tati, a gente sempre falou muito sobre isso, porque a Tati tem um lugar muito... Ela dá aula, é professora desde os 17 anos, entendeu? E eu, cada vez que vou falar qual que é o meu trabalho, eu me embanano, porque... Eu saltito, eu faço muitas coisas, é... E eu nunca gostei muito disso, de ficar me definindo, porque todas as coisas que eu faço, na verdade... Ah, não é que eu tenho vergonha, que se eu falo que eu sou youtuber, eu tenho vergonha. Você acha feio eu falar isso? Você é youtuber? É. Ou não, que, você que eu tenho vergonha de falar. Não, não acho feio. Eu acho que é geracional isso, né? Como assim? Você acha que uma pessoa tem 42 anos e sou youtuber é um pouco ridículo? Não, é isso, não é. Que eu acho. É, você não consegue falar que é youtuber porque tem 42 anos. Porque os jovenzinhos estão querendo ser youtubers, né? É que nem era... eu quero ser modelo, quero ser jogador de futebol, agora a onda é quero ser youtuber, sabe? Ah, mas é porque eu acho que isso não me define, porque na verdade é mais uma das coisas que eu faço. E porque eu não acho que eu me defino pelo que eu faço. É, o que eu acho é que você fazer vídeos no YouTube é uma consequência das coisas que você é. Não é definidor de quem você é, mas é uma consequência do que você é. E eu tava pensando recentemente, na verdade agora, 2 minutos. Bem recentemente. Que de fato, ser professora é uma consequência, por isso que não me define. É, uma né? consequência de quem eu sou. É uma consequência de quem eu sou e do que eu gosto de ser. Porque eu fico dando aula de qualquer Sim. coisa. Sim. Né? Então... É. Você é uma fêmea palestrinha. Eu sou uma fêmea palestrinha. Bom, mas o caso é o seguinte, a gente aí, a partir dessas reflexões, no fim da semana passada, que foi quando a gente postou o vídeo, eu fiz uma pergunta no Facebook, pedindo para as pessoas se apresentarem para mim, sem dizer a profissão delas. No começo, as respostas todas eram meio as pessoas descrevendo qual era a profissão delas, sem dizer a profissão. O que é interessante, mas não era isso que eu estava pedindo. Quando eu expliquei, falei, não, gente, não é isso que eu estou pedindo. Quem vocês são para além disso? E aí começou uns posts muito bonitos, na verdade, né, Foi. Tati? Tem alguns engraçados, mas tem alguns que são muito bonitos. Porque isso me deu a dimensão de que quando a gente sai dessa relação de que eu sou aquilo que eu faço profissionalmente, a gente começa a abrir uma dimensão... quase poética da vida mesmo, né? Porque você começa a ter que olhar para os seus gostos... Gostos ou gostos? Gostos. Gostos não rola, né? Olha para os seus gostos. Você tem que olhar para o seu cotidiano, para aquilo que você preza, e você acaba voltando a olhar para as pequenas coisas. Então, por exemplo, a sua definição sobre você é muito engraçada. Eu ganho no Master, porque eu sei o que são psitacídios. E eu gosto disso. Master, pra quem não sabe, é um jogo de perguntas e respostas. É geracional isso, não é? Todo mundo sabe. Psitacídeos. É aquele tipo de ave. É. Psitaciformes. Ai, meu Deus. Agora sim vocês entenderam. Psitacídeos são psitaciformes. Não, é arara.
maritaca, não é? Esses periquito, que tem periquito, que tem, que a... tem o bico daquele jeito. É, né? E que tem as garrinhas assim. É. Eu sei o que é psitacídeos. Porque eu te ensinei. Quando eu salvei aquele periquito, você lembra que eu cuidei da asa Sim. quebrada? Ai, a gente tá nostálgico hoje, né? O que tá acontecendo? Né? Credo. Mas eu vou ler alguns, se vocês me permitirem. Ó, essa aqui, da Melina. A primeira reencarnação humana depois de uma série de felinos variados. E acho que é porque eu fiz alguma bobagem, mas os modos permaneceram. São muitas, mas nenhuma delas me define. Eu gosto dessa do Pedro. Gosto de dias de chuva, tocar violão é mais gostoso com vinho, de noite durmo cedo e acordo quando ainda é de noite, os anos já passaram aqui, mas não tantos, é aquela conta básica de não poder fazer de tudo, mas não ter dores nas costas. Pode crer, e teoricamente, são palavras que gosto. Gosto da sonoridade das palavras, principalmente development. Da Paula. Que Paula? Cicolim. Ah, é sempre A Paula é muito ótima. É. Eu sou um monte de neurônio gritando, tentando organizar algum troço no meio da confusão que os benzodiazepínicos fazem na cabeça. Prazer. Da Irene, é ótimo. Sou idosa, obesa, mãe de 5, avó de 6, madrinha de 3, agnóstica, ateia, rio e choro com relativa facilidade, gosto de cantar, gostava de dançar, gosto de viajar, de conversar, de cinema, de blogs progressistas, adoro este, sofro de disforia de modo de produção. Da Cláudia. Aquela que busca a subida, mas se perde nas encruzilhadas da montanha, mas segue subindo mesmo quando despenca. A seguinte é maravilhosa também, da Priscila. Eu tenho duas profissões, então vai lá. Em uma, eu sou aquela que encara a tela em branco e abre qualquer livro que vai me fazer chorar. Na outra, eu visto fantasia e finjo ser a Mulher Maravilha enquanto imploro por pagamento. Ó, tá vendo? Tem como se divertir com as profissões também, porque não dá pra saber o que ela faz, na verdade. Da Silvia, olha. Sou Silvia, sobrevivente da dor profunda, amante da sintonia e da música, em constante luta e em busca de um lugar quentinho de amor, fraternidade e solidariedade. Eu sou a Tami. Sou curiosa e perguntona, então investigo. Sou matraca e reclamona, então faço rádio. Sou obscenamente ansiosa, então fumo, como minhas unhas e várias comidinhas. E algo eu devo estar fazendo bem, porque sua pergunta fez eu me dar conta que o que mais gosta de mim é estar cercada de gente querida e muito interessante. Eu perdi o pulso. Fêmea humana adulta, faço 35 daqui a alguns dias, amo música e escrever, mas tenho vergonha de mostrar os escritos. Sonho conhecer a Islândia, tenho uma gata chamada Dandara, sou feminista abolicionista de gênero. Adélia. Adélia, minha querida. Nossa, nossa avó. Adélia, minha avó adotiva. Nossa. Eu quero ela só pra mim! Filha do Oxum, nascida em Sampa, naturalizada baiana, amante de todas as artes. Cheguei aos 82, mas não por vontade própria. Gateira desde sempre, hoje de luto por um ser que latia. Me consolam os miados. Atualmente, como pitangas de diversos pés. Espero perder as próximas mangas. Adélia, eu fiquei quase triste. Nós ficamos. Espero que demore muito pra dar manga. Da Maria Chu. Ela falou do chinês. É muito bom. Acho chique dizer em rodas de conversa de intelectuais que sou Chu, que se escreve S-H-U. Por causa do extinto sistema de escrita chinês, o Luxu, inventado por mulheres que driblaram o machismo para se comunicar, sem o conhecimento dos homens, por meio de canções, poemas e bordados. Luxu significa escrita de mulher. Quando escuto, ah, oh, que lindo, dos intelectuais que me perguntam se é por isso que me intitulo Chu, digo, não, é por causa do chup-chup que eu comi a rodo na adolescência mesmo. Tem uma boa da Luísa Guiar também. Sou uma pessoa que não sabe como se apresentar e por isso também dispensa apresentações alheias. Acabo tentando deixar a pessoa me perceber e eu tento ir percebendo a pessoa. Sempre dá errado. Da Betânia. Petralha, ateia, animãe de duas cachorras, amo cinema e livros, gosto de cerveja e vinho, curto caminhar na praia, tenho pavio curto para estupidez, dizem que sou divertida com meu humor, por vezes irônico, por vezes sarcástico.
podia servir pra mim, né? É. Da Malu. Olá, contribuo pro consumo desenfreado, faço as pessoas comprarem coisas que elas não precisam e reforço estereótipos. Prazer. Mas meu serviço atual é limpar cocô de gato, deve ser karma. Da Sheila. Sou muito mais feliz à noite. Não consigo existir antes do meio-dia. Amo morar sozinha mais que tudo. Tenho certo toque de organização, por isso acho bom ter poucos objetos em casa. Nunca quis ter filho, então acho o dia um puta investimento. Sou boa de Excel e meu recorde em montar um cubo mágico é de 2 minutos e 6 segundos. Sheila? Meu único vício é chocolate, dos mais incríveis aos gordura hidrogenada pura. Vício não conhece critério. Dois elogios estranhos que mais me fazem e que eu acho que procedem são: é muito legal te ver comer, porque você saboreia cada garfada. E seu abraço é um dos melhores que eu conheço. De resto, continuo pessimista com o nosso futuro. Eu queria só ler o da Marina. Ah, eu ia ler esse. Que eu conheci criança? Sim, que é minha sobrinha. Não é sua sobrinha, sua prima. Ela é minha sobrinha de segundo grau. É a minha prima irmã. Não existe sobrinha. Eu tenho idade pra ser tia dela, você não interfere nos meus parentescos. Nós conhecemos ela nenê, praticamente. É, sim. Grosseira, boca suja, feminista, petista, guevarista, fumante de cigarro paraguaio e incoerente. Não necessariamente nessa ordem. Orgulho das tias. Orgulho da titia, amor. Todas essas que a gente leu, tem várias outras muito bonitas. Todas são, na verdade. Mas eu acho muito interessante o quanto, quando as pessoas estão se definindo, elas sempre se definem em relação a, né? Tirando as pessoas que se definem meramente, sei lá, pelo signo, mas teve várias, por exemplo, que se definem em relação, por exemplo, eu sou mãe de, eu sou avó, eu sou neta, eu sou filha, eu sou mãe de gato, eu sou amante de cachorros. E eu acho que isso é um indicador, de fato, de quanto os nossos gostos, os nossos gostos, ou o nosso ser, aquilo que a gente é, nunca é o que a gente é. É sempre o que a gente é em relação a um outro. E eu fiquei pensando nisso, porque o que, que eu gosto quando eu me defino como professora, taranã, é, na verdade, o meu gosto de estar com aquelas pessoas daquela idade, com meus colegas, nem sempre, mas em boa parte atualmente é legal. Então a definição não é exatamente pelo fazer profissional, ou que isso me gera de dinheiro, ou de... Não, ainda bem, porque pelo que gera de dinheiro não é mesmo. Mas é o que tipo de afeto isso me desperta, né? Qual é a curtição da minha profissão? É porque é uma profissão absolutamente relacional. Tem a ver com estar com os outros o tempo inteiro e as coisas se fazem nessa relação. Então, eu achei muito legal porque quase todas aqui têm... né, tem esse elemento de que, de fato, para você ser alguma coisa, para você se definir, para você se olhar e tal, é o como você é em relação aos outros. Não do olhar do outro necessariamente, mas em relação aos afetos que você tem, que você constrói, sejam eles positivos ou negativos, né? E eu acho isso super interessante, porque querendo ou não, é uma forma bonita de estar, né, na vida. É. Que é o que importa. É. Por isso, tá bom, Ana. Eu vou ficar mais tempo com você e não vou corrigir prova. Ah, que bom, viu? Porque você não vai levar as provas pro outro mundo, nem eu. Mas, mas o amor que a gente constrói, sim. É. Viu? A gente tá fazendo um vídeo quase motivacional pra vocês, poético, bonito. Porque a gente tá tudo fodido, vai todo mundo trabalhar de Uber, a gente não vai poder se definir pelo trabalho. A gente já tá preparando o terreno. Já tá preparando terreno. Então, assim, fica também a dica que se você é só o seu trabalho, procure coisas que você goste de fazer. Faça essas coisas que você gosta de fazer. Porque a vida é mais sobre essas coisas. Fui poética. Eu, todas as vezes que eu tô nessa situação que eu tô agora, em que eu tô atropelado pelo trabalho... né, sem tempo. É todo setembro, viu, gente? Todo setembro. Tudo é uma conversa cíclica que eu tenho com ela. Faz 15 anos. Faz 20 anos quase, é, bicho. Preciso parar. Ai, Tati, você tá trabalhando demais. É, o ano que vem eu vou pegar mais leve, pode deixar. Aí ela começa o ano com
pouco menos de trabalho, chega em setembro, ela tá com o dobro do trabalho que ela tava no ano passado, e a gente tem essa conversa de novo e tal, não sei o quê. Quando isso vai mudar, Tatiana? Quando você morrer? Queria agradecer às pessoas que participam, porque esse vídeo foi inteiramente composto pela participação dessas pessoas que, a maior parte, por exemplo, eu não conheço, você conhece mais que eu, mais pessoas que eu, mas eu fiquei com uma sensação super boa, sabe, de estar acompanhada, e eu acho que isso é sempre um valor grande do canal, é ter colocado a gente em contato com tanta gente. Tão legal. Tão legal, tão bacana, tão fodida que nem a gente, mas ao mesmo tempo que tá aí, né? Uhum. Eu acho que isso é um motivo de agradecimento mesmo. Meus posts no Facebook em geral são abertos, mas comente aqui também como que você se definiria. Faça essa brincadeira, exercita um pouco esse pensamento sobre você. Quem quiser contribuir com o canal, a gente tem um financiamento coletivo continuado no Catarse e agradecemos. A gente não faz só vídeo desmotivacional, tá vendo? A gente faz motivacional também. E falando em desmotivacional, ouça o nosso podcast Calma, Gente Horrível também.